Salve, salve pessoal, bem-vindos ao Decola. A gente está agora no Central Park, nesse dia de nevasca. Está tendo uma tempestade de neve desde o início da madrugada. E olha só o nível em que chegou a neve. O Central Park está branco. Realmente é lindo, mas é um frio danado assim. Tá fazendo menos 9 graus com sensação de menos 18. Olha isso. E é muito ruim porque a neve vem nos olhos. Vamos dar uma voltinha? Olha. Tem um lago ali na frente, a gente já mostrou num vídeo anterior, que ele é um laguinho normal. Ele estava congelado uma parte dele, as pessoas estavam até caminhando em cima do gelo. Agora ficou realmente... Isso aqui tudo é um lago. Tinha uma parte lá que ainda estava... Há uns dias atrás ainda estava boa, tinha uns patinhos ainda. Agora não sobrou nada, congelou tudo. E tá cheio de neve em tudo que é canto. Vou vir furar a neve. Ela vai pisar aqui na neve branquinha, ó, a primeira pessoa a pisar nessa neve. Tá conquistando o local, o território, ó. Faz um anjinho aí, faz? Pode. Vai. É difícil. Escorrega, né? Não dá pra fazer. É difícil. Então levanta daí, Gi. Caraca, tá tudo branco, velho. Agora tira o gelo da perna. Vem pra cá. Ver se dá pra ver ali o bonequinho de neve. O anjinho, né? Tá bem. Perfeito.